E aí, turma, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês aí? Tudo tranquilo? Tudo na paz nesse super solzão hoje do nosso sabadão sertanejo? Contem pra mim aí como é que vocês estão hoje aí? Está tudo beleza? Se vocês estão legal? Como é que tá a vida de vocês aí? Fala aí pra mim saber. Como sempre tá faltando gente para chegar aí, né? Como sempre aí, alguém sempre faltando, né? Kaique que tá aí, Júlia, Catarina, Gabi, tá faltando mais gente, hein? Não esquece quem foi entrando, colocando seu nome aí, hein? Tem mais alguém para chegar aí que tá chegando aí? Eu não tô sabendo. Só vou dar mais um minutinho pra gente começar aí, tá? Enquanto isso, eu tô colocando o cronograma de vocês aí que hoje a gente começa um módulo novo, tá? Módulo de número 8 aí. Pessoal, não esquece que semana que vem a gente já começa na escola, tá? Dia 5 de setembro, e aí no final da aula eu vou falar as pessoas que vão poder ir para a escola, tá bom? Não esquece que são só 10 alunos que vai poder ir, beleza? Então no final da aula, dessa aula de hoje, a gente vai conversar aí para saber as pessoas, os alunos que vão poder ir, tá bom? Então fiquem todos até as 10 horas aí, para a gente poder saber quem vai poder ir. Beleza? Então eu vou depois fazer o chamar um por um aí, vocês vão me falar quem vai poder ir, quem não vai poder, e aí eu vou explicar como é que vai funcionar, tá bom? Beleza, vamos dar uma olhadinha no nosso cronograma de aula aí. Nós estamos indo para o módulo de número 8, certo? Que é o módulo de planilhas para rotinas administrativas. Então eu quero que vocês pegam esse livro aí, fica com o livro, tá bom? Que é um módulo que vai ter mais aulas aí se vocês olharem, tá? É um módulo que tem 11 aulas. Beleza? Que é onde a gente vai trabalhar com o Excel. Tá? Certo? Nós vamos trabalhar com Excel, vamos trabalhar com matemática, vamos fazer cálculos, tá? Então a gente vai trabalhar com planilhas eletrônicas, beleza? Então assim, hoje vai ser uma aula de introdução, de a gente conhecer como é que funciona o Excel, tá? E aí, a partir da aula que vem já, nossa segunda aula, iremos já começar propriamente dito os cálculos. Tá? Como é que fazer cálculo,
como é que soma, como é que divide, e enfim, todos os cálculos possíveis e imaginários que dê para fazer no Excel, tá? O Excel não é difícil, beleza? Desde, obviamente, que vocês queiram aprender, né? Lógico. Ele também não é fácil, tá? Porque ele tem muitas funções, tá? É mais ou menos aí o Excel que vocês vão aprender, ele tem em torno de 400 funções, tá? Obviamente que a gente não vai aprender as 400 funções, porque são muitas funções e vocês não vão usar tudo isso de funções no dia a dia, tá bom? Iremos aprender algumas e aí quando eu entrar nas funções, aí eu vou mostrar para vocês quantas dessas 400 vocês irão aprender, tá? O Excel, ele vem junto com o pacote Office, né? Então, quando nós estamos lá no pacote Office, certo? Ele pertence ao pacote Office, ele é da família do pacote Office, né? Seja qual for a versão do Office que você for colocar no seu computador, né? Então, no pacote Office, quando você compra o pacote, tá? Lembrando que o último Office que saiu é a versão 2019, legal? Nele vem o Word, o Excel, o PowerPoint, o Outlook, o OneNote, o Publish e o Access, tá? Vocês já aprenderam dentro do pacote Office o Word e o Publish, certo? Vocês já aprenderam esses dois aqui, tá? Então agora a gente vai entrar no Excel, aí depois vai vir o PowerPoint, depois vem o Outlook e aí vai vir o Access, tá? O OneNote, OneNote vocês não irão aprender no curso de vocês, legal? Então assim, eu comprei o pacote Office, dentro desse pacote Office vem. O que pode acontecer é alguns pacotes Office não vir o Access, tá? Que o Access é banco de dados, é para a gente fazer sistema de cadastro, essas coisas aí. Então pode acontecer de o Access não vir num dos pacotes, mas o Word, o Excel, o PowerPoint e o Outlook, eles vêm no pacote Office, tá? Então quando você instala, ele cria uma pastinha aqui da Microsoft, ó. Deixa eu abrir para vocês aqui, ó, Microsoft Office, e dentro do pacote da Microsoft Office ele vai estar aqui dentro, tá? Ó. Iremos estar aqui, legal? Ou escreve aqui Excel que a gente vai trabalhar, tá? Então eu vou fechar os que eu tenho aqui para vocês poderem ver. E aí a gente vai escrever aqui Excel, tá? O Excel é muito usado em escritório de contabilidade, para que vocês possam fazer os cálculos dentro de casa, tá? Quanto à pergunta aí da Gabi, se vai ter revisão, essas coisas, foi aberto na segunda-feira passada um plantão de Word. E vocês não se inscreveram nesse plantão de Word, tá? Então a gente tá abrindo alguns plantões, alguns tira dúvidas durante a semana. Tá bom? Para que a gente possa fazer uma revisãozinha aí dessas aulas online, principalmente as pessoas que estão em casa aí, né? Por isso que é online e não tem computador. Tá bom? Então a gente vai abrir alguns plantãozinhos sim, por isso que a gente já está voltando na escola para evitar esses pequenos probleminhas aí, tá? Então antes da prova a gente pode fazer uma revisãozinha assim. Então quando a gente voltar na escola lá, aí eu vou conversar como é que a gente vai fazer essas provas aí, tá bom? Então vou abrir o Excel aqui, vou apertar novo, tá? Quando eu abro um documento novo, ele é como fosse o Word, o Publish lá, né? Sempre ele me traz aqui alguns modelos, tá? Mas eu gosto sempre de estar começando do zero para que vocês possam entender como é que chega nesses modelos, tá? E aqui a gente vai apertar pasta em branco, tá bom? Quando vocês olharem o Excel pela primeira vez aí, vocês vão perceber que ele parece uma tabela, tá? Na verdade, ele é uma tabela, porque ele tem as linhas, certo?
As linhas do Excel, elas são numeradas e nós temos as colunas, tá? Ele é uma tabela normal, não deixa de ser uma tabela. E a gente vai montar em cima dessa tabela, tá? Ele tem um sinal de mais e um sinal de menos, que vocês já conhecem. Todo o pacote Office tem esse sinal de mais e esse sinal de menos. Sempre eu gosto de falar sobre esses sinais aí. Por quê? Porque você pode aumentar ou diminuir a sua visualização para vocês trabalharem, tá? Então, segurando o Ctrl e a bolinha do mouse para frente, segurando o Ctrl e a bolinha do mouse para trás, vocês aumentam e diminuem essa tela para vocês trabalharem. Obviamente, o número, né, que está aqui em cima, ou a letra, ela vai diminuir para você, para que você enxerga legal o que você está fazendo, tá? Dentro dessas linhas e colunas, nós temos esses quadradinhos. Tá? Esses quadradinhos aqui são chamados de células. Opa! É através dessas células que a gente vai começar a escrever e vamos começar a fazer os cálculos. Tá? Então, dentro dela, lembrando que agora a gente não está mexendo com Word, a gente está mexendo com Excel. Então, eu tenho que escrever individualmente dentro dessas células aqui. Tá? Se vocês perceberem aqui, e a gente for descendo com a setinha do teclado, os números parece que eles são infinitos, né? E as colunas parece que também elas são infinitas. Na verdade, elas não são infinitas, né? Isso aqui, dentro disso aqui tudo, é chamado de planilha, tá? Então eu posso ter várias planilhas, basta apertar o sinalzinho de mais, e dentro dessas planilhas, quando eu salvo, todas salvam juntas, tá bom? Ah, mas o que seriam essas planilhas? Por exemplo, eu posso ter a planilha do mês de agosto, eu posso ter uma planilha do mês de setembro, de todos os anos. Eu posso ter uma planilha, por exemplo, do Kaique, uma planilha da Júlia, da Catarina e por aí vai. Tá? Eu posso criar planilhas de assuntos diferentes dentro do mesmo documento. Tá bom? E aí, como é que eu descubro, né, quantas linhas e quantas colunas eu vou ter aqui no meu Excel? Ou seja, dentro daquela planilha. Tá? Funciona assim, ó. Lá no teclado, vocês têm uma tecla END. END significa fim, tá? Se você apertar END mais a seta para baixo, certo? END, setinha para baixo, eu chego lá na última linha. Então, olhando aqui a última linha, eu tenho 1.048.576 linhas. Então eu descubro a última linha do Excel, tá? Se eu apertar END mais setinha para direita, eu descubro quantas colunas eu tenho, ou seja, eu estou na coluna XFD, tá? Se eu quiser voltar, eu aperto END mais seta para cima. E depois END mais seta para esquerda. Tá? Então, END seta para cima, eu volto para a primeira linha da última coluna. END seta para a esquerda, eu volto para a primeira linha e primeira coluna. Tá? Geralmente a gente começa sempre no A1, geralmente, tá? Porque é onde tudo se começa, beleza? Quando vocês estiverem perdidos em uma das células, quando você clica na célula, ele escurece a sua coluna e escurece a sua linha, tá? É como se fosse um campo minado. Eu não sei se alguém já brincou de campo minado ou alguém já jogou o campo minado. Alguém já brincou disso aqui? Ou alguém já viu isso aqui? Ou batalha naval.
Alguém já brincou disso aqui aí, de vocês aí, ó, de batalha naval? Ou de campo minado? Me responde aí pra mim saber. Tá? É mais ou menos o Excel. Lógico que o Excel não é um jogo. Mas é assim, a Batalha Naval, que passava muito na televisão, e eu acho que ainda passa, acho que se eu não me engano é no canal 4, né, que passa aí. Então você tem que acertar um navio, alguma coisa. E aí quando você tem que acertar um navio, ele fala, ó, fala pra mim a letra e o número, né? E aí você faz a combinação da letra e o número pra você matar um dos navios, o barco do adversário, alguma coisa assim, né? Isso, é isso mesmo, Catarina. Bom dia, companhia. Certinho. Tá? É como fosse o Excel, né? Então, quando ele falar, olha, vamos matar o barco lá no E10. Então, você vai procurar a coluna E, linha 10. Certo? Na hora que você clicar nessa célula, ele vai pintar a coluna E e a linha 10. Tá? Professor, como é que eu sei que eu estou nessa linha e nessa coluna? Né? Tá, eu posso pintar aqui, mas às vezes eu posso esquecer de onde eu tô. Você vai olhar aqui em cima, tá? Aqui em cima, ele vai te falar a coluna que você tá e a linha que você tá. É aqui que ele vai falar para você, tá bom? Nas células, se vocês olharem, aparece um mouse de vocês, uma cruz grossinha, branca. Tá vendo essa cruz grossa aqui? Essa cruz significa que se você segurar com o botão esquerdo, você pode selecionar um conjunto de células. Tá? Então, vamos dizer o seguinte, eu estou na célula A1, eu quero até o G10. Pronto. Então, estou selecionando um conjunto de células. Sempre que eu for selecionar, deixa a setinha grossa. Que aí você pega um conjunto de células que você está trabalhando. Tá? Perceba que o Excel, quando você seleciona, ele pega todo mundo. Tá? Eu não consigo fazer isso, e fazer isso, e fazer isso. Para mim fazer isso, eu tenho que selecionar um jogo, seguro Ctrl, e aí eu vou selecionando os demais com o Ctrl. Que aí eu falo quem eu quero. Tá? Se eu clicar fora, automaticamente eu tiro essas células que eu selecionei. Tá? Os menus suspensos, vocês já conhecem, não tem segredo, né? Basta ir apertando, a gente tem muitos menus suspensos que a gente, obviamente, não vai ver todos ao mesmo tempo. Iremos ver com calma cada um desses aqui nas suas devidas horas aí. Tá? Então, assim, para não se perder, é só clicar na célula e escrever. Tá? Como é que a gente escreve? Então, a gente vem aqui, clica e escreve dentro da célula. Tá? Essa célula, quando vocês estão escrevendo, lembrando, isso aqui não é o Word, né? Você tem que clicar dentro dela para você poder escrever. Tá? Se você errou ou se você quer apagar, lá no Word a gente passava o mouse e dava um delete, né? No Excel já não é assim. No Excel você clica em cima dela e você aperta o delete. É mais rápido e mais fácil. Tá? Se você precisa escrever alguma coisa, tá lá. Legal? E aí, se você precisar renomear ou escrever de novo, você clica duas vezes em cima dela, ou você vem aqui, clica em cima dela, ou você aperta o F2, né? Que jogo, Catarina, que você esqueceu? O F2 é para renomear. Tá? É a mesma coisa aí, você pode renomear. Tá? Quando a gente está escrevendo no Excel, lembra que eu falei que isso aqui é uma célula? Ao parar o mouse aqui no cantinho, em qualquer parte, tá? Menos aqui, ó. Aqui não, tá bom? Aqui é uma outra coisa. Você pode pegar essa célula e andar com ela, ó,
navegar com ela para onde você quiser. Ela sai de um lado e leva para o outro, tá? Só tem que tomar cuidado. Vamos supor que aqui tem uma outra célula escrita, né? E aí você quer mover essa célula para cá, ó. O que acontece? Aqui já tem um conteúdo. Então, se você pegar esse conteúdo e jogar aqui dentro, ele vai falar que já existe. E aí, você vai querer ficar com ele? Ah, se eu dou um OK, ele vai lá e substitui. Tá? Quando vocês têm muitas coisas escritas e vocês quiserem apagar tudo, é só passar o mouse em cima e dar um delete que tudo é apagado. Tá? Então vamos lá, vamos montar aqui uma tabelinha. Legal? Vamos colocar aqui um nome. Vamos colocar a idade, o telefone, certo? Vamos colocar o salário que a pessoa vai receber, tá? Montar uma planilhinha bem simplesinha para vocês poderem entender aí, tá? Como é que a gente trabalha. Vamos colocar aqui também porcentagem, tá? E aí vocês vão perceber o seguinte: quando eu escrevi aqui, ó, nome, idade, telefone, salário, beleza. Quando eu escrevi porcentagem, dá a impressão que a palavra porcentagem ela veio pro F. Tá? Na verdade, ela não veio um F, porque se você clicar no F, que é o FA1, não traz nada escrito aqui. Mas se eu clicar no E1, traz coisa escrita. Tá? Quando isso acontecer, é só parar o mouse aqui na divisória, certo? E andar com essa barrinha. Você anda com essa barrinha e você deixa o tamanho certinho. Tá? Toda vez no Excel que a gente for criar títulos, certo? A gente seleciona, deixa em negrito e centralizado. Por que isso? Porque no Excel você tem que falar para ele quem é a primeira linha, quem é o título da sua tabela. Porque se futuramente ele for fazer algum cálculo, alguma coisa, ele vai se basear em cima desse título. Então a gente deixa em negrito, tá? A cor, depois a gente pode mudar, se vocês quiserem, mas centralizado. E aí você fala para o Excel: isso aqui é uma linha de título, tá? Quando a gente for preencher os nomes, eu vou preencher os nomes que nós temos aqui, né? Por exemplo, Júlia, Catarina, né? Quem mais? Gabi, quem mais está aí? O Kaique, certo? E aí a gente vai preenchendo normalmente aqui eles, tá? Vamos supor que tem uma outra pessoa que o primeiro nome da letra comece com J. Na hora que eu aperto J, ele acha que eu vou escrever Júlia de novo. Então ele vai na minha lista e ele procura todo mundo que começa com J. Como o primeiro lá é Júlia, ele achou que eu vou escrever Júlia. Tá? Vamos supor que não seja Júlia, seja José. Aí eu escrevo José, eu continuo escrevendo. Tá? Na hora que eu apertar o J de novo, ele já não sabe se é Júlia ou se José, porque agora tem o U e tem o O. Tá? Se eu apertar o O de novo, ele vai achar que é José. Se for José de novo, eu dou um Enter para confirmar. Tá? Se não for, eu dou um Delete. Então, tem que prestar atenção aí na hora que a gente for escrever os nomes, essas coisas. Por quê? Porque ele vai achar que pode ser o mesmo nome. Tá? É, Gabi, esqueci do Y. Gabi. Pronto, tá aí, ó. Preenchemos ele. Tá? Então, assim, tem que ficar esperto nisso aí, tá bom? Vamos supor o seguinte. Eu quero montar aqui a idade de vocês, né? Mas eu quero antes saber a data de nascimento, tá bom? E na hora que eu for fazer a data de nascimento, eu esqueci de colocar aqui a coluna data de nascimento, né? Então eu não vou apagar tudo isso aqui para colocar uma coluna.
eu vou vir na coluna, em cima da letra, botão direito e inserir. E aí ele vai pegar o conteúdo que estava aqui e vai para a direita. Tá? E aí eu vou colocar lá data de nascimento. Perceba que a data de nascimento, ela não está aparecendo. Eu venho aqui na divisória, clica duas vezes e ele vai se autoajustar para mim. Certo? Beleza. Então vamos lá. Esse José não tem. Então vamos tirar esse José porque ele não tem. Vamos deixar só a Júlia, a Catarina, a Gabi e o Kaique. Não sei se tem mais alguém. Se alguém tiver, me fala aí que eu já coloco o nome aqui também. Tá bom? Então vamos lá. Nós vamos ter que fazer a data de nascimento de vocês, tá? A data de nascimento, ela é composta pelo dia, barra o mês, barra o ano, certo? O ano eu posso fazer com 2 dígitos ou eu posso fazer com 4 dígitos, tá? A partir do momento que eu coloco a barra, né, o Excel já entende que isso daqui é uma data. Tá? Se eu não colocar a barra, ele não vai entender que é a data. Ou seja, nós estamos trabalhando com as formatações. Como é que eu vou montar? Tá bom? Então vamos lá. Júlia, Catarina e Gabi, me fala a data de nascimento de vocês para que eu possa preencher aqui. E depois automaticamente já me falam a idade, tá? Que eu já vou preencher também. Eu não vou fazer cálculo hoje, tá? Hoje eu só estou mostrando como é que a gente vai formatar o Excel aqui. Aqui eu vou trabalhar com 2 dígitos, tá bom? Falta o Kaique aí que ele não me falou. Gabi 15. Catarine 13. E a Júlia 16. Cadê o Kaique? O Kaique não tava aí? Não tá o Kaique Neres aí? Me fala aí, Kaique, o seu. Então, quanto o Kaique coloca o dele aí, perceba o seguinte, ó. Quando eu escrevi letras, as letras vieram para o lado esquerdo. Quando eu escrevi números, os números vieram para o lado direito. É, acho que o Kaique dormiu aí. Tá? Então, por que que eu tenho que saber isso? Porque às vezes eu estou fazendo um cálculo e cálculo se faz com números, não com letras, tá bom? Não estou falando de mexer aqui em cima, tá? Não estou mexendo aqui nos parágrafos, tá bom? Então você escreve uma letra, uma palavra, ela vai vir para o lado esquerdo. Você escreve um número, né? Ou digita um número, ele vem para o lado direito, tá bom? Ah, legal. E se eu escrever aqui Júlia 16, para que lado que vai? Quando você escreve Júlia 16, ele é uma palavra, ele vai para o lado esquerdo. Ah, e se você escrever 16 Júlia, ele continua pelo lado esquerdo, tá? Por quê? Porque existe palavras, mesmo que o número esteja junto, tá bom? Então é assim, no Excel não pode se escrever junto, tá? Por isso que a gente trabalha com as colunas. Certo? Justamente para que a gente possa fazer essa divisória. Quem é nome e quem é número. Ah, professor, mas aqui é uma barra. Sim, mas isso aqui para ele é um número. Ele entende isso aqui como fosse uma data. Tá bom? Então você preenche a data e ele entende como fosse a data.
Vamos dar um exemplo do telefone. Imagine que o telefone, você vai preencher ele assim, ó. Tá? Colocando os tracinhos para ficar bonitinho. Tá? Quando você coloca o tracinho, ele entende que o tracinho é como fosse um texto para ele. Ou seja, se tem um tracinho, não é uma barra, veja bem, ele não vai fazer cálculo futuramente. Tá? Agora, se eu venho em um deles, apertei F2 aqui, tá? Tiro o tracinho, aí ele já entende que é um número. Tá bom? Então tem que prestar atenção na hora que for preencher para que não preencha errado e aí se futuramente for fazer um cálculo, esse cálculo não der problema justamente por causa disso. Tá bom? Vamos fazer o salário. Vamos supor que o Kaique sumiu mesmo, né? Desapareceu aí, né? O Kaique Nery estava aí. Meteu o louco, né? Então vamos lá, vamos fazer o salário. Como a Catarina é mais nova, né? E a Gabi vai ganhar 700. Tá bom? Primeira coisa aqui. Quando eu digitei o salário, ele me apareceu em número e não me apareceu em dinheiro, né? Para ele virar dinheiro, ele teria que estar com um R cifrão. Tá? O R cifrão significa que isso aqui é o quê? Um dinheiro. Tá bom? Opa, foi muito. Tá? Então eu preciso falar para ele, ó, isso aqui é salário, né? Não é número. Então ele tem que aparecer o quê? O R cifrão, tá? Então eu vou selecionar tudo. E quando eu selecionar tudo, vai aparecer o desenho da moeda. Essa moedinha aqui, ó. Tá? Quando eu apertar essa moedinha, automaticamente ele vira aqui um dinheiro. Tá? Ah, eu não poderia colocar esse R cifrão? Não, porque se você colocar o R cifrão, ele vai entender que é um texto e não um número. Certo? E aí você converteu em dinheiro. A mesma coisa a porcentagem, né? A porcentagem a gente faz o seguinte, vamos supor que cada um teve um percentual em cima de alguma coisa, seja lá o que for, tá? A porcentagem é o contrário. Se você escrever os números e depois apertar a porcentagem, ele vai pegar o seu número e vai multiplicar por 100. Tá? Então a porcentagem a gente faz diferente. Primeiro você aperta a porcentagem e depois você digita a porcentagem. Para que ele faça exatamente a porcentagem certinho. Tá? Nunca digita primeiro e depois coloca a porcentagem. Porque senão ele vai multiplicar. Quando você seleciona primeiro, coloca a porcentagem e depois aperta o sinal de porcentagem, em vez de ele multiplicar, ele vai dividir. Legal? Beleza. Vamos supor que agora nós temos uma nota de 0 a 10 que vocês tiraram. Tá bom? Então a Júlia, 5,5. A Catarina, 7,5. E a Gabi, 4. Tá? Kaique morreu aí, né? O Kaique não respondeu, tá fora da nossa lista aí. É, quando eu trabalho com Excel e eu trabalho com notas ou números quebrados, se usa vírgula e não se usa ponto. Se você colocar 5,5, ele vai para o meu lado esquerdo, lembra? Se ele for para o meu lado esquerdo, significa que ele é um texto e não um número. Tá? Então a gente trabalha com números através de vírgulas,
Então a gente coloca a vírgula para a gente poder fazer as nossas notas. Tá? E aí tem um probleminha. Qual é o probleminha? Quando a gente seleciona aqui as notas, eu tenho uma coisinha chamada casa decimais. Não sei se vocês sabem o que são as casas decimais. São os números depois da vírgula. Tá? Então, se eu pegar o número aqui que vai aumentar as casas e os números que vai diminuir as casas. Tá bom? Quando eu trabalho com diminuir casas, o Excel ele arredonda. Tá? Então veja bem, foi 5,5, 7,5 e 4. Eu vou diminuir as casas decimais. Então agora a Júlia e a Catarina não tiraram mais 5,5, tiraram 6 e 8. Porque ele vai arredondar. Ah, mas e a Gabi? Por que que não arredondou? A Gabi não arredondou porque ela tirou 4. Tá? Então ele faz o seguinte: se a Júlia tivesse tirado 5,4 e eu tirar a casa dela, ela fica com 5. Ela não vai para 6. Professor, por que que ela não foi para 6 e ela foi para baixo? Porque assim, o Excel entende que de 0 até 0,4 ele arredonda para baixo. Você fica com 0. De 0,5 até 1, ele arredonda para cima, você fica com 1. Tá? Então, exemplo, se você tirou 4,6 e você arredondou, tirou uma casa decimal, você vai ficar com 5. Tá? Se você tirou 4,4 e você arredondou, ele vai para baixo. Ele fica com 4. Por quê? Porque de 0, né, que é as casas decimais aqui, até 0,4, ele arredonda para baixo. E de 0,5 até 1, ele arredonda para 1. Entendeu? Tá, e se a pessoa tirou 3 e eu arredondar, ela vai ficar com 3. Certo? Se ela tirou 3,1, ela vai ficar com 3. Entendeu? Então tem que tomar cuidado na hora que for arredondar as casas decimais. Porque se vocês arredondarem as casas, no final o valor pode mudar. E aí você pode estar dando um prejuízo para a sua empresa. Pode ser um prejuízo pequeno ou pode ser um prejuízo grande. Até aí, vocês estão entendendo alguma pergunta que vocês querem fazer? Uma coisa que vocês querem perguntar por enquanto? Tava dando uma limpadinha aqui no microfone, por isso que fez esse barulhinho aí. Tá tudo de boa aí? Tá tranquilo? O arredondamento é para mais ou para menos, certo? Então vamos lá. Catarina tirou 7,5, certo? Se eu tirar esse meio daqui, ó, e eu arredondar, ou seja, não vai ter casas decimais, tá? Eu tiro, ó lá, vira 8. Só que você não tirou 8. Você tirou 7,5. Só que como eu tirei as casas decimais, ele cai nessa regra. Tá? Só que ela não tirou 8. Então eu vou voltar aqui as casas decimais. Tá? Perceba que no salário é a mesma coisa aqui, ó. O salário. Vamos supor que a Gabi ganha 755.
Beleza? Então eu, no salário eu tenho que ter duas casas decimais. Na nota eu tenho que ter uma casa decimal. Tá bom? Se eu tirar aqui as casas decimais, olha quanto que a Gabi ganha. 701. Tá errado. Ela não ganha 701. Ela ganha 755. Entendeu? Então ela tá ganhando 40 e poucos centavos a mais aí. Não pode. Entendeu? Então, arredondar, ele pode arredondar para mais ou ele pode arredondar para menos. Certo? Imagine numa empresa, você tem que puxar o salário de todos os funcionários e você arredonda, provavelmente a empresa vai pagar um pouquinho a mais daquilo que ela deveria pagar. Só que isso é prejuízo. Tá? Beleza, fiz aqui a minha planilha. E aí eu queria pintar essa planilha para ela ficar bonitinha, né? Então a gente pode selecionar a planilha. Vocês vão encontrar aqui um balde de tinta. E nesse balde de tinta é onde você vai escolher a cor da sua planilha. Tá? Lembrando que quando a gente pinta, não pode ser uma cor muito escura. Senão não fica legal. E aí a gente vai passar o mouse aqui no título e vamos pintar o título. Olha lá, você tem uma planilha agora pintada. Então você vai estar aqui formatando a sua planilha. Legal? E se eu quiser colocar um título nessa planilha, eu venho aqui com o botão direito em cima da linha e inserir. E aí a minha planilha vai descer aqui. Se eu quiser colocar um título aqui na coluna, botão direito e inserir. Então eu estou mexendo aqui na minha planilha, mudando a posição dela. Tá? Então vamos supor que o título que eu quero que ele venha para cá, né? Eu coloco levantamento 2020, que é o ano que a gente está. E aí eu quero que esse nome ele fique centralizado pegando todas essas colunas. Então a gente vai selecionar essas colunas passando o mouse em cima e vamos mesclar e centralizar. Tá? Quando eu mesclo e centralizo, o que que ele faz? Não existe mais várias colunas. E aí, Jimena? Não existe várias colunas, e sim existe uma linha só. De 4,4, não é de 4 normal, certo? É 4,4, tá? Não esquece, Gabi. A regra é esta aqui, ó. Tá? Certo? Se tiver 4, ele vai ficar com 4. Se tiver 4,4, ele fica com 4. Se for 4,5, ele fica com 4,5. Se for 4,6, ele fica com 5. Certo? Então voltando aqui, ó, selecionei o número de colunas que eu quero e apertei aqui mesclar e centralizar. Tá? Agora eu vou deixar em negrito. Pronto, eu fiz a mescla aqui. Você está aprendendo aqui agora, Catarina, não é na escola, é agora, agora e ao vivo que você está aprendendo. Vamos supor que eu quero fazer aqui, ó, 2020, tá? Vou selecionar e vou apertar aqui, ó,
Mesclar e centralizar. Pronto. Eu juntei isso aqui. Tá? Só que eu quero que ele fique no meio. Então, eu vou vir aqui, ó, e vou centralizar. Mas não é esse centralizar. É o centralizar na linha. Olha lá. E vou deixar em negrito também. E vou escolher uma cor aqui para mudar o ambiente aqui, ó. Vou botar um verde aqui. Olha lá. Tá? E aí eu preciso fazer as linhas, né? Ou eu posso usar aqui também. Vou mesclar isso aqui para ficar bonitinho. Vai, ó, pronto. Tá bom? Como é que eu vou fazer as linhas? Eu vou selecionar tudo isso aqui. E vou lá nas bordas que vocês já aprenderam lá no Word. Não sei se vocês lembram, né? E aí eu vou escolher todas as bordas. Olha lá, ó. Pronto. Fiz as linhas aqui, ó. Por quê? Porque essas linhas que vocês estão vendo aqui dessa tabela, na hora que você manda imprimir, ela não sai. Elas são linhas imaginárias, linhas para você poder saber o que você está fazendo. Vamos acrescentar a gemena já, pera aí. Tá? E aí você pode colocar uma borda mais grossa aqui e uma borda mais grossa aqui em cima, para dar um destaque. Tá? Se eu for lá no menu arquivo e imprimir, olha o que vai acontecer. Ele vai mostrar aqui, ó, a minha planilha que eu estou fazendo. Vou dar um zoom aqui para vocês verem. Olha lá. Tá vendo que aquelas linhas imaginárias não saiu? Agora elas aparece só a linha que eu fiz. Ó. Certo? Por isso que eu tenho que fazer as minhas linhas. Se eu não fizer as minhas linhas ou as minhas bordas, não vai ficar legal. E aqui pode até aumentar um pouquinho a fonte, ó, para dar um destaque. Ô, Bernino, faz tempo que chegou agora? Tava dormindo? Tá? A partir do momento que eu visualizo, vai aparecer um pontilhado aqui, ó. Eu vou diminuir a tela para vocês verem, ó. Aparece um pontilhado aqui, ó. Tá vendo esse pontilhado? Esse pontilhado não tinha aparecido. Ele apareceu depois que eu mandei imprimir, tá? O pontilhado, ele tá mostrando para mim aonde termina a folha. Vou diminuir aqui para vocês verem, ó. Tá vendo, ó? Então, essa parte que vocês estão vendo, o pontilhado, tá? É onde termina a folha. Isso quer dizer o seguinte, que se eu passar desse pontilhado, ele vai cair numa outra folha. Tá? Então não pode passar do pontilhado, senão ele joga para outra folha. Então entrou lá mais duas pessoas, entrou a Bernini e entrou a Gimene, tá? Eu preciso preencher a partir daqui, ó. Tá bom? Só que se eu preencher a partir daqui, não vai ficar legal essa parte aqui, ó. Eu vou ter que mesclar de novo. Então olha o que eu vou fazer. Em qualquer linha dessa, tá? Botão direito, inserir duas vezes. Professor, por que duas vezes? Porque vai entrar duas pessoas. Tá? Vamos colocar a Gimena e a Bernini. Pronto, ó. Já vai ficar organizado para mim aí. Tá bom? Gimena e Bernini, me fala a data de nascimento de vocês e a idade de vocês. Agora entrou a Tainá. Então, vamos inserir a Tainá. Vamos inserir a Tainá agora. Gimena, 19/10/03.
A Berdini, 13 de janeiro de 2005. E você, Tainá? Vamos fazer a Tainá aqui. Não, Catarina, você é a mais novinha. Tainá faz um dia depois do que eu. Tainá, quantos anos, Tainá? Tainá tem 17, é isso? É, a Catarina é a nenezinha da sala. Tainá 17. Beleza. Vamos fazer aqui os telefones. E vamos fazer o salário de cada um, certo? Gimena, né? Tainá chegou agora, vai ganhar pouquinho. E a Berlinda também. Pronto, fizemos aqui o preenchimento da nossa tabela. Ah, perceba que quando eu inserir a linha, ele já criou as formatações para mim. Eu não precisei fazer as formatações de novo. Ele já entendeu que tinha uma formatação, ele só seguiu aquela formatação para mim. Tá? Então assim, o que que vocês têm que pôr na cabeça? Entender o que que é barra. O que é tracinho, como converter em salário, como converter em porcentagem e como converter em notas, que é assim que vocês vão estar usando. Atualiza a tela aí, Gabi. Você tem que atualizar a tela aí. Atualiza a tela que a sua imagem não vai ficar embaçada. Tá? Agora eu vou dar um exemplo aqui, ó. Vamos supor que você escreveu 20, né? E você não queria que ele aparecesse em forma de data. Você queria que fosse o 20, tá? Professor, por que que ele apareceu em forma de data e ele não apareceu exatamente o que eu queria? Porque ele está entendendo que essa coluna aqui, ó, trabalha com data, tá? Por isso que ele te trouxe em forma de data. Mas você não queria, você quer o 20. Aí você deleta, digita 20 e ele permanece mudando para você. Certo? Como é que a gente resolve isso? É fácil. Você vai clicar em cima do valor que está vindo com a formatação errada. Vai vir aqui em cima e aqui em cima ele está como data. Vocês vão trocar essa data para geral. Pronto. Quando vocês trocarem para geral, ele volta o número normal. Ele não vira data. Tá? Qualquer coisa que eu digitar agora, ele vira número. Ah, e se eu escrever aqui um texto? Normal, ele vai virar um texto. Tá? Então, na hora de preencher, tem que tomar cuidado com isso aí. Certo? Não quero mais, eu apago. Só que quando você apaga, ele não apaga o fundo, tá? Ele apaga o conteúdo. Tá normal aqui, Gabi.
Não, esse embaçado, Gabi, é porque a qualidade eu coloco qualidade baixa. Muda a qualidade para 360, ó. Deixa eu mostrar um negocinho para vocês aqui no YouTube, ó. Quando vocês estiverem assistindo aqui, tá? A qualidade que eu uso é 360, tá bom? Para quê? Para não pesar muito o vídeo. Então vem aqui nesse detalhe aqui, ó. Qualidade não deixa automática. Coloca 360, tá? Que aí ele vai desembaçar um pouquinho para vocês aí. Tá bom? Beleza? Então vamos voltar lá. Eu apaguei aqui o conteúdo, mas não apaguei a cor, tá? A cor não se apaga com o delete. A cor você vai num balde tinta e coloca sem preenchimento. E aí você apaga a cor de fundo. Tá? Legal. Aí eu tenho aqui planilha 1. Eu quero mudar esse nome. Eu vou chamar de levantamento 2020, leve 2020. É só clicar duas vezes em cima do nome e escrever o nome que você quer dessa planilha. Beleza? Agora eu quero criar mais uma planilha. Então vou apertar o mais. Quando eu aperto o mais, eu começo tudo do zero, mas eu não perdi aquela planilha. A outra planilha está aqui, ó. Basta eu trocar aqui, que aí eu mudo de planilha. Tá? De novo, segura o Ctrl, a bolinha do mouse para frente, para a gente poder dar um zoom aqui nessa planilha. Certo? Tainá, você está com o livro aí de planilhas aí? Ou alguém está com o livro de planilhas aí? Tem uma parte, logo no começo tem um exercício ali, não tem? Tem que fazer uma planilha. Você consegue mandar uma foto para mim desse exercício? Eu não lembro qual é a página. Vê se você consegue me mandar a foto desse exercício aí, para mim fazer com vocês aqui, ó. Não sei se eu tenho ele aqui. Deixa eu ver se ele tem aqui. Senão eu faço com vocês aqui. Pera aí. Ok. Deixa eu ver se é esse daqui, ó. É esse aqui, ó. Confere e vê se é esse aqui, ó. Aí você não precisa nem me mandar. Só confere e vê se é esse aqui.
Eu vou fazer junto com vocês para vocês entenderem, ó. Não, não é esse aí. Tá, você mandou esse. Mas não tem nenhum exercício prático aí no livro? Um parecido com esse que eu tô mandando aí? Senão eu faço esse com vocês pra vocês poderem ver aí, ó. Isso, é esse aqui que eu tô. Isso mesmo, ó. Tá vendo? Esse aí, ó. Então eu vou fazer junto com vocês isso aqui do livro para vocês verem aí, ó. Tá, ó? Que é o mesmo do livro que vocês têm aí, ó. Presta atenção aí como é que a gente vai fazer isso. Ó. Vamos olhar aqui no seguinte. Ele pulou três linhas, juntou as colunas. Tá bom? Então eu vou fazer junto com vocês aí esse exercício. Que aí depois que a gente voltar na semana que vem, eu vou dar um tempinho para vocês fazerem também esse aí. Tá? Então vamos lá. Primeira coisa que eu vou fazer é o seguinte, eu vou escrever campeonato de futebol amador, certo? Primeira coisa que eu vou fazer é escrever isso aqui, tá? Isso, é esse mesmo, Tainá, que eu tô mexendo aqui, ó. É esse aí, ó. Certinho. Valeu. Olha lá, campeonato de futebol amador, tá bom? Isso, valeu, Tainá. Aí eu vou colocar aqui, ó. Times, certo? Pula um, camisas, ok? Vamos entender, ó. Eu tenho que pular três linhas. Certo? Então vamos lá. Botão direito, inserir. Botão direito, inserir. Tenho três linhas, tá? Vou pegar essa aqui e vou arrastar para cima, ó. Tá? Por quê? Porque o time começa no 4, ó. Ele começa no 4. O camisas começa no C e os pontos começa no E. Certo? Tá? Os times, ele tá do 4 até o 9 e o campeonato de futebol tá do 1 até o F3. Então, do 1 até o F3. Seleciona, mescla e centraliza. Tá? O time tá do 4 até o 9. Do 4 até o 9. Mescla, centraliza. Camisa e pontos também. Camisa e pontos. Olha lá. Certo? Aí nós temos aqui São Judas. Temos Mosaico. Temos Unidos, venceremos. Aí tem que clicar aqui duas vezes, ó, para que ele fique bonitinho. Leleco, Vila Matilde e Antares. Pronto, montei aqui, certo? Vamos fazer as camisas. Azul, verde, vermelha, laranja, branca e roxa. Certo? Pontos: 59, 75, 62. 94,
70 e 58. E aqui vem um total. Certo? Total geral, 418. Beleza? Só que as palavras, elas estão em pé. Tá? Então vamos lá. Vamos deixar esse negrito, aumentar a fonte, esse, esse e esse, segurando o Ctrl, negrito e aumenta a fonte. Tá? Vamos colocar as linhas e vamos pintar. Pronto, pintei, certo? Tá aí, ó. Agora eu vou mostrar para vocês como é que a gente vai virar as letras. Aqui também negrito para dar um destaque, ó. Tranquilo até aí? Difícil? Alguém quer fazer alguma pergunta? Primeira coisa é o seguinte: para que as letras possam ser viradas, ela tem que estar mesclada. O que é mesclada? É juntar as linhas ou juntar as colunas, tá? Por quê? Para que ela possa ter um espaço para ela poder virar, tá? Então você vai clicar aqui no nome e aqui no cantinho vai ter o tipo de inclinação que você vai querer usar, tá? Então vamos olhar uma por uma. Primeira, segunda, terceira, quarta e quinta, certo? E a última opção, ele vai te cair numa tela, que é a mesma coisa, né? Só para dizer que tem um reloginho aqui, ó. E aí nesse reloginho, você vai escolher como é que você quer, ó. Qual é o grau, ou seja, o ângulo que você vai trabalhar, tá? Então se eu for trabalhar no ângulo reto, eu escolho o ângulo reto. Dou um OK. E ele fica assim. Tá? Vou fazer a mesma coisa com esse. Vou lá de novo. Posso vir aqui no reloginho, colocar ele aqui em cima, ou eu posso clicar aqui também, fica mais fácil. Dou um OK. Vou nesse aqui. Vou lá no reloginho. Escolho aqui em cima. Dou um OK. E tá feito aí. Tá? Poliana já apareceu aí ou não? Poliana já chegou? Agora deixa eu mostrar um negocinho para vocês aí. Vocês estão percebendo que as colunas, elas estão um pouquinho mais grossas, né? Eu posso diminuir elas, ó, tá vendo? Só que essa daqui eu não vou conseguir diminuir. Por quê? Porque como ela é uma coluna, ela se baseia na altura dessa daqui, ó. Então, se eu diminuir ela, olha o que vai acontecer lá embaixo, ó. Entendeu? Então, aqui embaixo ele também diminui. Por quê? Porque ele segue o padrão de quem é o maior ou é o menor. Tá?
Então, o que que eu posso fazer para ficar um padrão? A gente faz assim, ó. Essas duas tem que seguir o padrão dessa, certo? Para não ficar desproporcional ao tamanho. Porque essa de pontos não pode seguir o padrão dessa por causa do total geral aqui embaixo. Tá? Então eu vou vir em cima da coluna, botão direito, e eu tenho aqui, ó, formatar ou largura da coluna. Tá? Nessa largura da coluna, ela tá com número, tá vendo que ela tá com número 10? Ela veio 10 porque a gente mexeu aqui e colocou 10. Mas, por exemplo, se eu colocasse 12, ela já ia aumentar um pouquinho, tá vendo? E aqui a gente deixa centralizado para ficar bonitinho. Aí eu venho nessa, botão direito, largura, coloco 12. Eu venho nessa, botão direito, largura, coloco 12. Por quê? Porque elas ficam padronizadas. Ah, mas ficou muito grosso, então eu vou voltar para os 10. Ó, 10. 10 e 10. Olha lá. Tá? Eu não vou conseguir diminuir essa aqui por causa do total geral. Tá? Então, uma das coisas do Excel que às vezes bloqueia a gente é o tamanho da coluna, porque ele segue o que tem no conteúdo da planilha. Tá? Agora vamos mexer aqui embaixo. Aqui embaixo a gente criou as planilhas, certo? As planilhas que a gente cria aqui, ó, tá? Obviamente que está com assuntos diferentes, que foi para vocês poderem entender aqui, né? Aqui foi um exercício que eu fiz com vocês e aqui foi a explicação da formatação do Excel, tá? Então eu quero que as planilhas também sejam coloridas aqui embaixo. Então eu venho com o botão direito. Cor da guia, e aí eu escolho uma cor. Ah, eu quero que esta aqui seja azul. Quando eu clicar para outra, ah, eu quero que esta aqui seja vermelha. Olha lá. Então eu tenho aqui embaixo uma formatação de planilhas coloridas. E aí, nós vamos dar o um nome. Clica duas vezes. Vou chamar essa aqui de exercício. Pronto. Tá? Eu posso inverter também as planilhas. Eu pego, jogo para trás. Inverto a ordem. Posso trazer para frente, para trás, olha lá. Tá? E a cor, ela vai dar em destaque quando você escolher a outra. Ó. Tá? O Excel, ele aceita, tá? Até 255 planilhas abertas, certo? Só que se você fizer, eu não conheci ninguém até hoje que fez essas 255, tá bom? Mas se você fizer isso de planilhas, o seu arquivo vai ficar muito sobrecarregado. Tá? Então o que eu estou falando? Que ele aceita 255 planilhas aqui, ó.
Tá? Beleza. Então aqui eu tenho duas planilhas em um único arquivo, tá bom? Quando eu for salvar, eu não vou salvar duas vezes. Eu vou salvar uma vez, porque o arquivo é um, só que dentro dele tem duas planilhas. Então como é que a gente salva? Arquivo, salvar como? Vamos procurar aqui. Vou salvar com o nome aqui de aula 01. Vou dar um exemplo para vocês poderem ver aqui, ó. Tá? Dou um salvar. Não precisei salvar duas vezes. Vou fechar, certo? Isso aqui são os outros exercícios que a gente vai fazer depois, tá bom? Aí, eu vou abrir a minha pasta, de onde eu salvei. Aqui, ó. Meu arquivo tá aqui, ó. Aula 01. Ele tem um xizinho de Excel. Tá? Quando eu clicar duas vezes no arquivo, automaticamente me abre as minhas planilhas que eu fiz. Então não se salva duas vezes, se salva uma vez. Só até aqui, alguém quer fazer alguma pergunta, alguma coisa, fala para mim. Perguntas. Nada de boa, tranquilo. Alguma dúvida? Foi fácil a aula de hoje aí? Foi moleza? O que vocês acharam? Sim, quando você salvar as planilhas, ele salva no único arquivo, entendeu? Agora, se você começar um arquivo novo, aí é diferente. Aí começa com as suas planilhas desse arquivo aí. Tá? Bom, vamos fazer o seguinte: alguém quer fazer alguma pergunta aí, alguma coisa? Deixa eu só confirmar. Confirma comigo, nós vamos conversar sobre a aula de sábado que vem. Então nós temos aí a Berline, a Catarina, a Gabi, a Jimena, a Júlia e a Tainá. É isso? Confere comigo aí. Vê se tá esquecendo alguém aqui pra gente poder conversar aqui, ó. E o Kaique? O Kaique ainda tá aí ou o Kaique já saiu? Sim, tá vendo, Gabi? Faça a chamada de vocês aqui no Excel. Legal, né? Eu falei o seguinte, ô Catarina, quando você abre um arquivo novo, ele salva todas as planilhas que tiver dentro dele. Entendeu? Se tiver lá 255, ele vai salvar as 255. Se tiver 3, ele vai salvar 3. Não precisa salvar 3 vezes. Vê se eu esqueci alguém nessa lista aqui para mim conversar com vocês aí. Tá alguém que eu escrevi? A Aide não tá aí, a Ana não tá aí.
Né? Confirma comigo quem é essas pessoas. A Giovana não tá, os dois Iago não tá. Confirma aí, esqueci alguém? O Kaique Nery está aí ou o Kaique já saiu? Ele não me respondeu até agora, né? Sumiu o menino, né? Poliana também, não consegui falar com ela. Então vamos lá, seguinte, eu vou perguntar um por um aí, certo? E vocês vão me falar quem é que pode estar sábado que vem na aula, tá bom? Sábado que vem é dia 5 de setembro, a gente já começa a nossa volta na escola lá, tá bom? De quem tá aí? De quem está nessa lista que tá com o pezinho azul aí no dia 29? Quem é que pode ir sábado que vem? Só pode ter 10 pessoas, tá? Nessa minha lista tem 7. Aí eu vou ver os outros que vão poder ir. Me responde aí. Júlia, beleza. Tainá, você pode ir, Gabi. Tá, Catarina, então você vai confirmar para me falar, certo? Manda uma mensagem lá no grupo para me saber. Tudo bem, não tem problema. Você só me dá uma confirmada para saber. Então, tem uma, duas, três. Tem três pessoas. Cadê a Tainá? Berline, me confirma aí. Pessoal, na aula de sábado, eu não sei se eu vou conseguir fazer ao vivo lá para as pessoas que não forem, beleza? Mas de qualquer maneira, eu gravo a aula e mando para essas pessoas que não foram, tá bom? Beleza, Tainá, legal. Você estava atrasado, Kevin? O Kevin, você. É Kevin Dias que está aí, né? Kevin, você vai poder ir no sábado que vem? Tá? Só pode ir 10, beleza? Depois a gente vai fazer a troca no outro sábado. Kaique, eu preciso ver lá com você, Kaique, quais são as matérias que você ainda tem, tá bom? Tá, então por enquanto, cadê a Berlim? A Berlim não me respondeu aí. A Berlim tá aí ou já puxou o carro?
Depois eu vou mandar no grupo as pessoas que vão no sábado que vem. Só vão aquelas pessoas que tiver no grupo, tá bom? Que eu falar lá. As que não tiver naquela lista não é para ir, beleza? Porque só pode ir 10, tá bom? Entenderam aí? Então até sexta-feira eu mando no grupo quem é que tem que aparecer lá, tá? Não, não é a mesma coisa, Catarina. Vou seguir a matéria normal, entendeu? Então, no sábado que vem eu já começo a segunda aula do Excel, tá? O que eu tô falando é que eu não sei se eu vou conseguir fazer ao vivo de lá da escola, entendeu? Mas aí qualquer coisa eu gravo a aula e mando para essas pessoas que não assistiram. Então é assim, ó. Quem for no sábado que vem, no outro sábado, a gente vai pegar as pessoas que não foram. Entendeu? Sempre de 10 em 10. Tá? E aí eu vou mandar no grupo até sexta-feira os 10 primeiros que tem que ir. Tá? Lembrando que a Catarina e a Tainá ficaram de me dar um retorno, tá bom? E a Berline que sumiu aí, que eu não consegui falar com ela. Mas eu acredito que ela irá. Sim, Catarina. Essas outras pessoas que não foram, eu vou mandar a aula no YouTube para assistir. É o que eu tô falando. Eu não sei se eu vou conseguir fazer ao vivo naquele dia, entendeu? Mas aí eu mando gravado essa aula para essas outras pessoas que não assistiram, entendeu? Essa vai ser só a única diferença. Entendeu? Então vai ser assim, ó. A partir de agora a gente vai dar prioridade para quem tiver na sala de aula. Para quem não tiver, depois eu mando a aula gravada. Porque nós temos muitas provas para fazer, vocês devem ter muitas dúvidas para tirarem, entendeu? E aí eu prefiro depois mandar a aula gravada se for o caso. Você não conseguiu ver ainda, o Kevin, se sua conta tá aqui? Deixa eu ver para você. Pera aí. Então já prepara esse livro, tá? Já pode responder aí os primeiros capítulos. Deixa eu ver o do Kevin aqui, se já apareceu, Kevin. Senão, quando voltar na escola, Kevin, se não tiver aqui, a gente vê lá na escola, tá?
Kevin, ainda não. O dia que a gente voltar lá na escola, você passa na coordenação para a gente ver o porquê seu nome ainda não tá. Beleza. Não esquece que tem gente que tem me devendo a plataforma, hein? Precisa fazer essa plataforma aí, tá? Pessoal, entendeu então como é que vai ser sábado que vem? Alguma pergunta alguém quer fazer? A listinha dos alunos convocados para sábado que vem eu mando na sexta-feira. Até sexta-feira eu estou mandando a listinha dos convocados. Fechou? Então a gente vai finalizar a nossa aula de agora. E eu vejo vocês sábado que vem lá na escola. Todo mundo de máscara, hein? Não esquece de máscara e levar o seu álcool em gel. Beleza? Então, galerinha, finalizamos a nossa aula de hoje. Um abraço a todos e até sábado que vem lá na escola. Valeu, galera. Obrigado. Fico por aqui. Vocês aí. Porque a praça é nossa. Fui. Valeu. Obrigado. Mas quando eu digo que acabou, acabou. Mas quando eu digo que acabou, você brincou, e a galera? E quando eu digo que acabou, acabou. Mas quando eu digo que acabou, acabou. Mas quando eu digo que acabou, acabou. Mas quando eu digo que